Vire à esquerda. Recalculando. Faça o retorno. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Calculando uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Continue à direita e depois vire à direita. Recalculando a rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à direita. Siga em frente. Na rotatória, pegue a terceira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Calculando uma nova rota. Quando possível, faça um retorno. Thank you.
Ok, vamos lá. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Na rotatória, pegue a primeira saída. Mantenha-se à direita. Recalculando. Mantenha-se à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Continue à direita e depois vire à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Thank you.
Na rotatória, pegue a terceira saída. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Thank you.
Mantenha-se à esquerda. Thank you.
à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Calculando a rota. Prepare-se para virar à direita.
Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a quarta saída. Calculando uma nova rota. Pegue a quarta saída. Recalculando. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Thank you.
siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Na rotatória, pegue a quarta saída. Recalculando a rota. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Siga em frente. Thank you.
Thank you.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Finalmente chegamos. Thank you.